Você já se perguntou por que os gatos ronronam? Muita gente acha que é só quando estão felizes. Mas a verdade é mais curiosa. Os gatos ronronam quando estão relaxados? Sim, mas também quando estão com medo, machucados ou até para se curar. Estudos mostram que as vibrações do ronronado ajudam a regenerar ossos e músculos, acelerando a recuperação. E o mais incrível, alguns cientistas acreditam que esse som também pode acalmar os humanos. Agora você sabe, o ronronar dos gatos é um verdadeiro superpoder. Gostou? Curta e compartilhe para mais curiosidades. Gostou? Curta e compartilhe para mais curiosidades.